Olá, meu povo, a gente tá aqui em Agrestina, aqui a praça central da cidade, muito bonita. Olha que legal. Tirando do lixo para o luxo. E hoje eu faço essa estrutura aqui, como vocês estão vendo aqui, ó. Como muitas e muitas estão aí. Maravilhosa. Muitas peças. Hamburgueria gigante de aço, criada por mim também. Todo o design foi eu que fiz tudo, movido com a arte também. Aí eu uni a arte com a culinária. E a galera tá gostando. Espero vocês aí. Vem conferir que é bom demais. Sem falar que você fica assim extasiado com tanta arte, com tanto talento. Vem pra Cristina, meu povo. Meu povo, esse exterminador, até furo de bala tem, ó. Uma pessoa verídica, viu? Uma pessoa passou durante a noite, Valmir só ouviu o tiro, pensou que tinha morrido alguém perto. No outro dia, porque esse robô, ele acendia à noite. Então, quando ele foi acender, não acendeu, porque ele descobriu que ele tinha sido baleado. Oh, alguém queria matar o exterminador, não foi, Valmir? Foi. Aí o camarada fechou a arte, né? Finalizou. No filme ele leva dois tiros. Né? Oh, perfeito! Rapaz, o cabelo é artista demais. Sabe o que lembra? A tua cabeça deve funcionar bio assim. Né? É, deve ser. Olha ali, olha o predador lá em cima. Não é um predador? É um alien. De alien, ó. Olha aqui, hamburgueria. Gigante de aço. Aqui nós temos o artista Valmir, que é maravilhoso. Vejam, vocês vão ver os detalhes das peças dele, viu? Parabéns. Obrigado. Seu trabalho é deslumbrante. Se quiser ver o vídeo, quiser ver o trabalho da gente, da hamburgueria, hamburgueria gigante de aço, e do artista Valmir Reginaldo, no Instagram. Só é conferir lá as artes. Siga o Instagram dele, eu vou colocar aqui embaixo, né? O endereço do Instagram e também da hamburgueria. Passando em Agrestina tem que parar aqui, é parada obrigatória. Não é verdade? Olha os detalhes, vou mostrar os detalhes. Olha esse gato, todo mundo sabe que eu sou apaixonada por gato. Olha os detalhes do gato. Olha esse trabalho sustentável, contribuindo com o meio ambiente. É. Tudo sucado aqui pro lixo virar. Do lixo para o luxo. Do lixo para o luxo, muito luxo, viu? Que é tudo nos mínimos detalhes. Olha esse coração.
O cavalo lá fora, assim, fiquei, meu Deus, lindo demais. O macaco também, o gorila. Olha ali também, tem uma Ferrari ali, um carro ali, ó, de corrida. Fórmula 1. O cachorro, todos são com peças. Peças de automóveis, né? É porque o dia tá difícil. Olha, eu sei mais ou menos como é que tá a cabeça do tempo, porque eu só sei que tem a minha espiga. Olha aqui, ó. O robô, um Transformers. Aqui, olha o Ali aqui pertinho, olha. Olha um Ali aqui pertinho, ó. O Ali. Olha, até o extintor aqui é diferente, ó. A mesa, tudo. Ele reaproveita os materiais, as peças. E faz, olha, as cadeiras. A hamburgueria tá abrindo. Hoje é domingo. Olha só essa caveira, meu povo. Cara, é artista demais, hein? Olha pra aí. Olha os detalhes. Olha esse rosto, olha a expressão no rosto. Olha ali o ventilador, até o ventilador. Tudo aqui é reaproveitado. Olha aqui, minha gente. Olha, Val me disse que a gente tem que vir e olhar o banheiro nos mínimos detalhes. Já vamos ter uma surpresa, né? Então vamos lá. Olha o detalhe da maçaneta, ó. Tudo nos mínimos detalhes. Olha que arretado, minha gente. Meu Deus, eu vou ficar aqui um tempão só olhando tudo. Menino, acende a luz. Olha pra aí. Olha aqui, olha. Aí o camarada vem aqui, ó. Muito ainda, olha, aí, e onde se vira tem mais, ó. Vai, vamos. Vem só pra ver. Sim, a descarga. Vem só pro seu banheiro pra ver se eu descarga. Olha só o detalhe. A gente gosta de moto, seria um desses, né? Tudo muito incrível. Eu vou mostrar aqui bem pertinho, ó. Olha pra aí. A gente vai ter um vídeo só. Vou fazer um vídeo só. O gigante, a hamburgueria gigante de aço. Gigante. Certo, Valmir? Olha aqui, ó. Olha pra aí o faxineiro. Os trabalhadores deles já são assim, ó. É porque ele se preocupa com cada horário de trabalho ali, ó. Olha o faxineiro. Olha o porta. Ai, meu Deus, eu vou tirar foto de tudo. Olha o porta. Papel higiênico. Olha a vassoura. Tudo aqui. É nos mínimos detalhes. É artesanato, arte sustentável, na verdade. Arte sustentável. Olha o detalhe aqui. Sem falar nessa porta, né? Que essa porta, a porta em si já é um show. A própria porta já é um show. Um show aqui, ó. Olha o detalhe. Aqui, olha, uma guitarra. Tá vendo? Olha, o Shioda. Isso aqui é a entrada da hamburgueria. Então você, aqui a porta, até a porta é diferente, ó. Vamos fazer um especial, né? Especial com a hamburgueria gigante do aço. Porque é muita coisa linda pra vocês verem num vídeo só. Então aqui, ó, Valmir Reginaldo. Esse é o trabalho dele. Olha aqui o Instagram, ó. O Instagram, o Face. É um dom. Olha aqui, ó. Hamburgueria. Gigante de aço. Olhem só. Olha, eu acho que o meu preferido é esse aqui.